Se você ainda lava a roupa do jeito normal, tá perdendo um hack genial. Ele colocou a roupa num cesto de plástico com um eixo de bambu, dentro de uma bacia com água e sabão. Ao pedalar a bicicleta fixa, a roda puxa uma correia que faz o cesto girar na água, lavando a roupa no pedal sem energia. Depois, ele colocou a roupa num garrafão furado e puxou a corda para girar rápido. A rotação cria força centrífuga e joga essa água para fora pelos furos, como uma centrífuga caseira. Para estender, ele usa uma corda passando por rodas de bike, roldanas. Ao girar a manivela, a corda se move e leva a roupa para o sol, sem ele andar. É só girar de volta para recolher a roupa já seca. Lava, centrifuga e estende. Só pedalando. Gênio sustentável. Curte e segue para mais hacks.